comparação. Só cagado. Volta tudo, que tá tudo cagado. Tinha caído, mano. Aí quando cai do PlayStation, ele começa uma nova live. Tinha caído, Cauê. Não sei o que aconteceu. Simplesmente parou de transmitir. Tive que fazer stream de novo. Resetar, porque essa corrida aqui eu só fiz cagada. Tem que. Paulo, alguma dica para aprender inglês? Cara, minha dica depende dos seus recursos, cara, mas é você dar um jeito de aprender, de tentar falar com alguém inglês. Porque você vai prestar atenção em como que eles utilizam muitas palavras, como eu aprendi inglês. Eu não sabia nada, eu ouvia muito o tempo todo o que eles falavam. E aí eu fui aprendendo o que eles repetiam mais. Então, algumas palavras que, tipo, você sabe a tradução, mas você só vai aprender como usar elas se você ouvir bastante. Então, por exemplo, a palavra also, either, coisas que completam a frase, assim, tipo, also é também, either também, só que em diferente contexto. Eu só aprendi quando eu comecei a ouvir, cara, bastante eles falando. Ah, droga, não consegui. Mas pelo menos tô na frente, vambora, vai. O jogo aumentou a dificuldade do nível foda aqui agora. Eu tava conseguindo todas as três estrelas de prima. Agora tá tenso, cara. Tá tudo no limite. É, falar com a galera de fora que eu te explico, ou qualquer outro, ó, videogame. Tentar assistir tudo em inglês, cara. Melhor coisa, assistir alguma coisa em inglês com legenda, velho, em inglês. Eu faço isso, por exemplo, aqui eu tenho Netflix, né? Só que aqui no Netflix não tem legenda em português. Então tem que assistir tudo com legenda em inglês, cara. Dá pra assistir sem legenda também, mas eu prefiro assistir com legenda, que você pega muito mais detalhe, né? E não tem jeito, cara. Você pode até ter uma boa noção pra. Nossa, eu caguei tudo. Pode ter uma boa noção pra entender. Eu demorei muito pra começar a falar inglês, like, totalmente fluente. Demorei muito mesmo. Bem primeiro. Mas tá cascuda essa corrida agora, cara. Cara, não, sem legenda em
Se você quer aprender, você tem que assistir com foco. Já pega uma coisa que é bem interessante você de aprender e assistir ela em inglês. Por quê? Porque mesmo que é interessante, você vai tentar pegar as palavras. Você não vai entender a primeira vez se assistir tudo em inglês. Mas aí você assiste com legenda e o áudio. Você não vai pegar, mas só que você vai pegar as coisas que eles repetem mais. Like, por exemplo, as expressões que eles repetem toda hora. E aí fica fácil de você aprender. Vou pegar esse carrinho aqui, que ele é encapetado. Entendeu? Aí depois você vai pegando as palavras, pô, mas eles falam essa porra toda hora, eu não sei o que que é isso. Aí você vai lá e procura. O que que é isso? Aí você vai pegando as palavras e vai aprendendo. Aí depois, se você quiser, você assiste o episódio em português, só pra você ver se você entendeu ou o que você entendeu. Vai fazendo isso, aí uma hora faz pelo menos, sei lá, umas duas, três vezes por semana, isso você vai ficar craque. Pra falar, você tem que falar, não tem outro jeito de ficar fechando a parede, fica na parede então, viado. Você fala inglês, vai ser demais. Pois é, cara, não é tão complicado não, mano. Se você aprender desse jeito, tipo, você tem que se habituar, né? Eu moro na Polônia, mas o polonês que eu sei, cara, é muito estúpido, ligado? É a mesma quantidade de japonês que eu sei, porque eu assisto muito anime. Porque eu não uso polonês. Agora, se precisasse usar polonês, eu ia. Mas mesmo assim, com algumas coisas que ele sempre repete, eu acabo pegando. Eu fico curioso, né? Será que é isso? Ou palavras que eu vejo repetidas muitas vezes, a gente acaba aprendendo de tabela como é que fala. Canais em inglês, pois é, cara, desistir porque meu conteúdo ia ficar muito vago e o pessoal ia começar a me cobrar coisa que não era a ideia. Nossa, desmaiou o carro, fechar o cara aqui, ferro, cara. Opa, aquele e outro que tá isolado ali na frente, lá dos caras. Mais uma placa pra conta. Esse teuzinho tá embaçado de buscar, hein? Tô justo aqui, cara. Isso aqui é uma estrela, se eu consigo fazer. Nossa, o cara foi o quinto dos infernos ali. Vou terminar em primeiro também. No seu trabalho é só inglês, cara. Só usa inglês lá. Olha o destravinho de rara aqui. Continua.
jogos indies. Sabe uma coisa que é bacana de assistir em inglês, cara? Desenho animado, mano. É legal, cara. Desenho animado, tipo, pega um desenho que você curte, vai nele. Exemplo, eu tava assistindo Pokémon em inglês. Tipo, os primeirão mesmo, cara. É muito fácil de entender, cara. Esse aqui, esse carro aqui mesmo, que esse aqui é o tunado. Esse aqui, pelo menos eu ganho. Esse aqui tem três corridas, cara. Um campeonato. E eu tenho que terminar em primeiro o campeonato pra conseguir uma das estrelas. Rapaziada, não quero bater em você. Não bata em mim. Os caras, ó, o velho. Esse carro aqui é cavalão, cara. Cavalo e mais. Falei, não posso errar muito. Errei a curva, a bosta da curva. Dublador BR com a dublagem original de alguns desenhos. Realmente, cara, os caras fazem um negócio muito parecido, realmente. Um desenho que eu pensei a mesma coisa. Cara, é igualzinho. Eles têm que escolher, né? Um dublador parecido, né? Uma voz parecida. Deu ainda de novo. É que eu fiz muita merda, né? Eu tenho que fazer as coisas perfeitas. Aqui, por exemplo. Prestar atenção ali embaixo, com a linha. Agora dá, hein? Essa aqui foi. Ok, vamos para a próxima corrida. Ah, 145. Acho que dá para chegar com esse carro aqui.
O cara foi pra grama, coitado. Os caras cruzam comigo. Frame não, viado. Agora acelera. Cortei mesmo, foda-se. Falando que você corta, você... o carro perde aceleração. Essa penalidade, mas agora eu só consigo pegar ele por trás. Assim. Vai frear aqui. Ficar de olho nessas bandeirinhas, tá ligado? A bandeirinha ela é verde, significa que a curva não é tão pesada. Se ela é amarela, é que ela é mais ou menos. Se ela é vermelha, você tem que frear. Você tem que bater. Vai, 145, né? Tá muito alto o som do jogo. Espera aí que eu vou baixar. Próxima eu abaixo aqui, galera. Agora, para ser exato, agora é 00h20. Tem o master, please, tem master. É, acho que deu. Deve ter sido bom agora. Carro aqui, agora que eu tô pegando as manhas dele, ele tá ficando bom. Porque no começo ele era tenso de controlar. Agora tá sucesso. Bosta. Odeio fazer isso aqui. R$2.600, acho que não vai dar. Melhorou o som ou das ideias? Deve ter melhorado, né?
na volta. Caraca, eu fiz totalmente errado aqui. Vou recuperar agora. Eu fui nos comentários, vou ver se ia comentar de novo. Acabei de sair fora da pista. Vou tentar abaixar mais o som. Aumenta aí um pouquinho. Deixa eu terminar essa corrida aqui. Eu abaixo mais o som do jogo. Beleza, recuperei. Tem mais uma volta, né? Então, tem que tomar cuidado que na saída da curva da. Depois da linha de chegada. Tem que fazer certinho. Que esse jogo, se você não foi no momento exato, você vai pela tangente. E aí o carro não para, né? Aqui, ó. Ah, assim. Freio no momento errado. Mas dá bom, né? Esses aqui dá pra passar de boa. Cagada minha. Posso pegar aqui um vácuo malandro aqui, ó. Malandramente. Pega um vácuo inocente. Sai na frente. Aí eu já corto um caminho aqui. Que não foi uma boa ideia, porque cortar caminho nesse jogo te prejudica mais do que ajuda. Ui! Tem que conseguir chegar em primeiro no campeonato. Ah, tiozinho. É a próxima vítima. Oi. O cara me ajudou a fazer a curva. Aqui vamos. Essa aqui é a última volta. Acelera. Cara, eu sou gamer, mano. Eu jogo de tudo, mano. Jogo de corrida é legal também. Fazia tempo que eu não pegava um jogo de corrida pra brincar. Cara, jogo de corrida é da hora. Aê, terminei primeiro. Terminei o troféu amador. Ops, bloqueei um Lotus. Esse carrinho aqui que eu não sei o que é. Show, consegui todas as estrelas aqui. Ixi, tem coisa pra caramba. Semi-pro, agora. Esse aqui era o amador, né? Tem o que? Tem o pré-amador? O que, que é isso aqui? Rookie. Esse aqui era o amador. Agora que as corridas vão começar a ficar mais desgramadas. Eu posso mudar sempre o Easy Mode, né? Mas isso aí não tem graça. Esse jogo é, cara, exclusivo de PS4. Só tem um carro, vai com ele. Vai de fábrica. Deixa eu abaixar de novo o som. Ótimo. Apertando o option aqui, mas demorou. Som, áudio. Eu baixei aqui, né? Vou botar 20. Aqui e aqui. Aí você me fala se ficou melhor. Ah, é drift. Putz! Olha a quantidade de drift que eu tenho que fazer. Tô ferrado, eu sou péssimo drift. Cagada. Esse aqui se cerrou uma já era. Tem que abrir mais a curva antes de fazer esse livro. E é um toquinho só, eu não posso ficar segurando o botão do freio de mão.
se dá, né? Meu Deus. Que difícil, cara. Drift é uma bosta. Não sou bom nisso. Já sei a técnica. Passa um pouquinho da área de drift, depois vai. Saiu pela a bunda dele no. Cada carro faz um grip diferente também, né? Vai ficar difícil. Você tem que decorar mais ou menos o grip de cada carro, né? A aderência deles, né? Uma palavra inglesa. Por exemplo, aqui, ó. Aí. Não. Quase. Tem que ir mais devagar. Cara, o meu som tá muito baixo da TV aqui, mano. Tá muito baixo. Não! Bosta! Agora vai. Não precisa ir tão rápido, Paulo. Se lembra disso. Não precisa ir com toda velocidade. Ah, bosta. Foda-se, vamos continuar. Meu Deus, mano, esse carro é muito ruim pra fazer drift. Tem hora que ele vai muito, tem hora que ele simplesmente não vai. Você vai, viado. Aí não deu certo, não. Esse drift vai ser difícil, cara. Tem mais uma chance, mas não vou conseguir nem 7 mil. Tá tenso. Consegui nem. Consegui 12 estrelas. Mas vou de novo porque ainda dá. Paulo, se eu desenvolver um game de tiro, como desenvolvo um anti-cheat? Cara, anti-cheat eu não faço ideia, mano. Eu nunca fiz um jogo que necessidade de anti-cheat, né, cara? Então. Não, me dá os pontos aí. Acho que eu consegui pegar os pontos. Aqui eu não peguei porra nenhuma. Vai ser osso aqui, cara. Não tá, né? Vai que esse drift aqui sai cabuloso. Já saiu, mano. Cabulosinho. Cabulosamente errado. Eu esqueço que eu tenho que terminar a corrida pra ganhar ponto. Se eu restart, não termino. Mantém na pista, cara. Mantém na pista.
os pneus perdidos aqui. Saco esses drift. Cara, eu realmente não sei de responder, mano. Esse negócio de anti-cheat. Vai depender, cara, que tipo de anti-cheat, o que é o problema, entendeu? Anti-cheat é uma coisa assim tão simples, ligado? O que você tá querendo evitar que seja? Oh, meu Deus, cara. Drift nesse jogo é difícil, cara. Não é fácil. Custa pra você acertar. Se você faz um negocinho errado na curva, acabou. Não faz mais nada. O carro não vai pro lugar certo. Dá os pontos, me dá os pontos. Puta, me deu zero ponto. Eu acho que eu vou tentar fazer o drift no final da curva. Acho que vai me dar mais pontos do que se eu tentar fazer no começo da curva. Vamos ver se eu consigo fazer isso. Freio aqui. Aqui eu não consigo 5 mil, eu teria que conseguir 5 mil e burdoado, num drift só. Quanto deu? 7.800. Foi melhor, ainda dá pra ficar melhor. Tipo Mario Kart, é mais arcade, né, cara? Esse jogo aqui ele tem umas assistências que deixa ele mais arcade, mas ainda assim não é arcadezão não, cara. A pista não, só perde os pontos. Nossa, saiu tudo cagado os pontos que eu recebi. Falou aí, Sanate, ó. Acho que o sistema de Will Collide do Unity é bem legal. Mas é, cara, eu já testei um pouco, é bem útil mesmo, cara. Tem modelo pra danar de carro, né, cara? Então, você... Claro que. Calma aí, deixa eu tentar abrir a curva. Porque eu não tô abrindo essa curva aqui. O problema é que da outra vez eu abri a curva e saí pro outro lado da tangente. Vamos ver se vai dar certo. Tem medo de sair do outro lado da tangente. Mas vamos lá. Rolou, hein? Ok.
foi perfeito, mas deu uns pontinhos ali. Vamos lá, mais um drift. Que drift lindo! Dá mais! Deu 1900 de drift! Como assim? Por que que ele não me deu mais ponto? Que sacanagem! Esse último drift meu deu quase 2000! Tem que ter treinando pra ficar bom nisso aqui, cara. Não tem outro jeito de. Tá bom se não é treinar. Tanto jogo que sinto vontade de fazer, lembrar de manter a organização para o projeto. Realmente, cara, fazer jogo não é um negócio fácil. Fazer jogo é que nem fazer esses drift aqui, cara. Uma rota você pode se dar bem, outra rota você pode se fugir tanto. Tipo, quando você acha que você tá indo bem, você roda. Ixi, dá tudo errado. Tô quase desistindo dessa aqui nesse dela. Tentar mais uma vez, se não der certo, já era. Você erra o drift, ó, já era. Porque eu tô continuando isso aqui, é um fiasco. Pelo treinamento só. Você vai pra fora, você perde as drifts, tudo. Ou desses drift. Vamos pro campeonato aqui. Dá mais melhor de bom. Ui, eu vou pegar esse aqui. De fábrica. É, falta de tempo é complicado. Especialmente se você não tem. Tempo livre, assim, tipo, você já tem um trabalho e tal, é bem complicado.
eu joguei cigarro de onda assim no capeta, né? Não. Aí, bicho, eu acho, mano. Já que tem ele, vamos com ele, né? Desviado aqui, já fechando. Tirou. Tem aceleração boa. Três voltas dá pra fazer. Carro difícil de controlar, mano. O bom que ele alcança todo mundo rapidão. Não existe não. Esse carrinho na frente tá encapetado. Tá difícil alcançar eles. E aqui esse carro aqui é bom. Não, não me fecha, tiozinho. Fechar você também, fica aí na placa. Pelo menos segunda aí pega. Ah não, tem mais uma volta, então dá pé. Eu disse pra você ficar aí. Oh meu Deus. Existe uma forma de dividir. Opa! Aí que eu já leio. Nessa parte aqui não dá pra ler nada. Uma forma de dividir os grupos de jogos vendidos. Tipo, várias contas diferentes. Depende, cara, de como que você vai vender isso, né, mano? Se você for vender. Eu acho que tem, tipo, depende muito de da onde que tá vendendo. Mas eu acho que depois pra dividir vai pra uma conta só, tá ligado? Divide quem postou o jogo, né? Só um quinto. Cadê o outro pause? Não dá pra passar, não. Foi muito ruim essa aqui. Nossa! Lá dentro, ó. Eu vou fazer isso pelos pontinhos, mãe. Não restart. Se eu prestar atenção e passar esses caras rápido, eu vou fazer essa corrida. Mas na moralzinha. Se esse carro não parar de derrapar. Ah, meu Deus. Ok, vamos lá. Esse carro passa, mas ele é capeta. Vai embora. Fiz uma mão.
Volta aqui, corno. Ok, tô alcançando, danado. Volta aqui, ó, capetinho. Agora eu consigo fazer na moralzinha o resto. Isso, pau, parabéns. Isso é moralzinho. Vai live de Dark Souls, né? Acho massa live falando com o jogo difícil. Eu fiz live de Dark Souls, cara. Dark Souls 1. Dark Souls 2, eu acho. Dark Souls 3 não roda no meu PC e eu não tenho pra PlayStation. Mas tem eu zerando Dark Souls 1 no canal aí de live. Só se procurar que você vai achar. É engraçado, tem umas partes lá. Não nesse canal, né? No canal, no outro canal. Canal Mecha Games, eu achava lá. O Pai Troll, tô ligado quem é o Pai Troll. Ele faz uns gameplays no jogo meio filho de uma puta, né? O outro ligeirinho foi embora lá. Faz carro rápido. Esse aqui vai ser difícil terminar em primeiro. Derrapa muito. Curvinha de bosta, o carro tá derrapando. Volta aqui, seu danado. Volta aqui. Esse carro é muito rápido. Uma volta, dá pra tentar terminar em terceiro e conseguir as estrelas. Para de derrapar, cara, pelo amor de Deus. Os caras estão. Opa, acertei a curva ali, hein? Não. Bloqueia. Bloqueia. Agora eu tô apelando.
Parabéns, Paulo. Parabéns, parabéns. Você conseguiu. Conseguiu cagar no finalzinho. Massa live de jogo difícil, porque você quando assiste fica naquela torcida, a pessoa se ralava pra conseguir. Pois é, cara. Eu vou tentar pegar um outro carro, mas bem que esse aqui é o mais. Quase consegui. Se eu passar esses caras no começo e prestar atenção na pista, eu consigo fazer isso aqui em primeiro. Mas acho que eu tô na próxima corrida. Esse aqui é de ponta a ponta. Cara, eu tenho acho que 7 ou 8 jogos de PlayStation 4. Eu comprei mais os exclusivos, né? Mas eu não joguei todos ainda. Eu tenho Bloodborne, tenho Infamous, Second Son, tenho os Uncharted. O que mais que eu comprei? Ah, eu tenho um jogo do Batman, que eu curto o jogo do Batman lá no PC meu, Mortal Kombat X. Mais de mal algum falo. Ai, meu filho, anda. Fico batendo em mim pra ficar enrolando. Começar a apelar nesses caras. Conseguiu uma estrela. É, The Last of Us, Uncharted, tô olhando aqui, Mortal Kombat, Bloodborne, Batman, tem o Killzone, Shadowfall e o Infamous. Esses são jogos que eu tenho. Que eu vou dormir já. Tá tarde. Já não tô conseguindo mais jogar. Vou ter que jogar de novo. Vou tentar com outro carro. Aqui tem uns carros cabulosos, hein? O que eu tenho que fazer? 32? Tá porra, não tô muito longe não. Clube level 6, mas não sei nem que level que eu tô. Não sei nem onde ver esse level. Os levels tem uma porrada, tem level do carro, level do Total Fame, né? Uma coisa é fama. Esse aqui é o mais rápido. Vou tentar com esse aqui, vamos ver se. Vou botar uma corzinha rosa, que vai que ele me dá sorte. Aí vai que ele tem mais grip.
certo, né? Ganhar posição. Isso aqui é melhor fazer curva. Nossa, cara, que diferença de carro. Esse aqui ele freia melhor, faz curva melhor, só que ele não é tão rápido. Esse aqui vai embora. Passar. Pelo menos esse aqui eu ganho nas curvas. Se eu fizer a curva certa, né? Começa a fechar os malucos. Do Bloodborne. Hoje eu não tô com, como é que fala, com saco pra jogar Bloodborne, tá ligado? Esse jogo já me estressou o suficiente. Quem sabe numa próxima live eu posso jogar assim. Bloquear o carro, os caras vão vir seco pra ele porta. Tem que cortar ele. É boa. Putz, vira. Nossa, o cara vem ralando. É um errinho, acabou a corrida. Esses caras aqui não pegam mais, acabou. Que tem alguns carros que você freia, ele vai ali, trava a marcha. Aqui. Eu consigo pegar pelo menos terceiro. O top speed eu não vou conseguir, não. O terceiro vai rolar. Aí. Estou desenvolvendo um jogo de jogo para treinar xadrez. Estou quebrando a cabeça. O pior que existe por conteúdo no YouTube. É, no YouTube você não vai achar, não, cara. Ah, consegui as duas estrelas desse aqui. Vamos ver. Pode ser que nesse aqui eu... Esse aqui eu tenho que terminar o top 3. E fazer o negócio dela. Esse cara tá muito bom. Segurar um pouco na curva.
acelera muito. Buscando nas curvas. Cambada. Esse cara vai frear e vai se fuder. Eu não freio aqui. Dele é muito mais rápido. Difícil passar. Eu vou ter que passar e fazer aquele mesmo esquema, galera. Ficar bloqueando. Ah, freou demais, tiozinho. Entrar na pista. Tá chegando esse treino número 2 ali. Carro aqui vai ficar difícil. Teria que acertar no time correto. Mas pelo menos o top 3, o top 1 aqui eu vou conseguir. Tem distância ainda. Os caras estão vindo lá atrás. Faltou uma estrela. Ah, mas dane-se. Tem uma porrada. Driver level. Fame, não sei o quê. Com esse carro aqui, pelo menos level wise, vamos ver. Existe uns dois, três canais apenas e em inglês, mas acho massa a parte de criar a IA. É difícil, mas é massa. Eu nunca vi, cara, mas vai ser massa. Louco, esse carro é isso. Eles disseram que eu poderia ganhar. Vai lá, acabou. Correr contra fantasmas e não fica batendo, não conseguindo nos retardados. Vamos ver se eu consigo pelo menos umas 2 estrelas. E a primeira estrela vai ser tenso. Ou não, né? Esse carro derrapa muito. Uma boa escolha pegar esse carro aqui, que ele é muito rápido. Se não tiver que ficar batendo, se eu puder controlar a curva dele, ele recupera muito rápido.
Partiu. É uma subida, o bicho pega 120 milhas por hora. 134. Ah, porra. O monstro tá saindo da jaula. Outro carro ficou pra trás, mano. Pô, uma fantasminha lá não deu nem boca. Tá cabuloso, hein? Eu falei, tá cabuloso. Caguei no pau, né? Ainda dá. Na curva ali eu fiz cagado. Tem umas curvas aqui que é meio chato. Opa, deu. 45 vai dar suave, eu acho. É, até eu cagar com tudo. Agora já é. Ó, ainda dá. Naquela ali foi uma cagada homérica. Meu Deus. Que vacilo no finalzinho, mano. Ah, foda-se, vamos pra próxima. Drift? Outro drift? Ah, meu pai. Ah, vamos com esse aqui. Que esse aqui é God Drift. Esse aqui, pra derrapar, uma beleza. Para derrapar é uma beleza. Nossa Senhora. Tem que aprender a derrapar com ele, porque tá fácil não. Talvez esse carro não seja muito bom não, Patrick. Porque ele vira muito. Ele derrapa muito, mas ele vira muito. Esse carro não dá, mano. Tem que ir com outro carro. Talvez com esse. Vai dar melhor. Rápido, mas acho que ele se melhor. Mais ou menos. Se torna nenhuma estrela.
Ah, consegui 2 estrelas. Vou tentar de novo, vai. Esse carro não é tão ruim. Câmera do cockpit tem, cara. Mas é meio tenso, cara. Fazer drift nessa câmera aqui vai ser o ó do Borogodó. Não consigo ver nada. Essa câmera não dá, não. Pior que a outra. Até que eu curto fazer os drift, cara, mas eles são complicadinhos de fazer, não é fácil não. Ah, mano, sério que não. Foi bom, mas também não foi tão ruim. Ah, aqui eu vou ter que frear pra caramba. Impossível fazer esse drift aqui. Aquele drift ali é impossível fazer. Vai, meu filho, derrapa. Não vai. A câmera é massa. Mas pra esse tipo de corrida aqui não dá, cara. Fazer o seguinte, esse aqui eu não vou fazer o drift na primeira curva. Vai conseguir pelo menos pontinho ali, vai. Derrapa! Não derrapou. Mas quase, cara. Foi quase. A minha estratégia lá funcionou. Pelo menos uns pontinhos eu consigo naquela drift impossível lá. Mano, eu tô derrapando, mano. Por que que ele não pega? Tão ruim. Isso aqui tem que fazer dois drift, ó. Fazer um drift aqui. Esse drift aqui é impossível. Aí, né? Vou resetar. Aquele primeiro drift é impossível de fazer. Tem que fazer de segundo drift. Pelo menos é impossível com as minhas skills, né?
nada. Opa, agora deu bom, hein? Só se eu friar muito aqui. Não adianta. Aquele ali é impossível fazer. Não, porra. Difícil, cara. É desafiador, então. Esses drifts. Muito difícil fazer. Faz o drift, filho de uma égua. Nossa. Você fica encanado com o primeiro drift e o segundo drift nem sai. Quase. Essa pista me lembra o Need for Speed, um Porsche Unleashed, bem antigão. Era massa, só com os carros Porsche. Um pouco ali. Ah, eu tô ligado, já joguei esse jogo. Era massa mesmo. Foi quase, hein? Essa aqui foi quase, galera. Consegui alguma coisa. Não, não caga no pau. Vai, vai. Opa, deu certo. Você tem que pegar a velocidade e fazer aquilo aqui. Ali é impossível. Só quer saber das três estrelas. Foda-se o resto. Vai, drifta! Não foi. Que droga, mano. Essa última curva, como é na subida, tem hora que ele, o carro não pega a velocidade pra driftar. Ah, foda-se. Vambora. Vamos pro próximo. O que é isso aqui? Já posso competir isso aqui? Achei já, mas. Deixa eu ver um negócio. Corrida aqui, Drive Club Tour, Single Event, Multiplayer, Random Event. Tem esse Drive Bikes aqui. Vamos fazer uma corrida de moto? Ah, não dá, tem que comprar.
Whatever. Que sacanagem. O jogo não deixa você jogar com o Kumoto. Vamos brincar mesmo. Eu tenho 27, cara. Tenho 27 anos. Eu tô tenho 24, é. Quase a mesma idade. Seguir aqui mesmo. Esse Aston Martin aqui. Parece bom. Não, filho. Fica na pista aí. Deixa você sair fora. Ninguém te chamou aqui. Aquele carrinho capetinho que tal. Não vai dar, né? Pra você não. Não vai dar pra você não. Aê, já era, limpei. Partiu. Meu Deus, que curva foi essa? O cara me passou no finalzinho. Ainda dá, acredita, Paulo.
Atacando o vácuo da criança. Bate nele. Boa! Foi meio de picarista ali, mas deu certo. Foi meio não, foi bem de vigarista. Pegar essa Ferrari aqui, vamos ver o que ela faz. É drift? Ah, meu pai. Ih, já derrapou no começo. Estou muito ferrado. Foda-se, vambora. Só quero fechar. Se usa de uma estrela, tá bom. Não sou bom com drift. Difícil, né? Uma estrela. Ah, eu vou mandar mais uma vez só pra ver se. Duas estrelas também não é tão difícil assim. É que eu fiz tudo cagado, né? Nossa senhora. Correr maluca no SBT era massa, pode crer. Mas eu fui muito de vigarista naquela última corrida, fala sério. Cortei o cara. Cara, como é. Opa, consegui milão ali, hein? Carro derrapou. Ah, não consegui, ele não contou os pontos. Não tá contando os pontos. Consegui ser pior. Ih. Deus ali. Vai, vou terminar se for ganhar esse pontinho. Não, pelo menos duas estrelas tem que rolar, mano. Não, pode, não é possível você ser tão ruim assim dele. Que horrível. Quatro mil, uns quebrados. Ah, não deu. Quase. Setecentos, tá valendo.
80 tá valendo. Por 80 é. Ixi, que bom. Existe um canal em inglês que faz tipo. Perfect Fun? Não conheço, velho. Não acompanho muito, não. Eu sei que existe, mas tem algum que você acompanha? Diga, eu não acompanho, velho. Realmente não sei o que dizer. O Drift não contou, viado. Todo mundo viu que eu fiz um Drift. Que é isso? Esse aqui compensou do outro que eu fiz. Opa, mas já consegui duas estrelas, hein? Desencargo de consciência, eu vou fazer mais uma vez. Um pouquinho do vídeo. Ah, já deu bom aqui, hein? Consegui 3 estrelas. Cadê aquele Aston Martin bolada? Esse aqui, esse aqui. Esse que eu quero. Batendo já sem motivo nenhum. Não me fecha. Se você me fechar, você vai rodar, filho da mãe. Tô avisando. Tá, tamo no jogo, tamo no jogo. Não meio amassado, mas tamo no jogo. Aqui, ó, capetinha. Nossa, cara. Olha o que tem de curva nesse mapa. Não tá escrito. Olha, até driftando. Eu não preciso driftar, o bicho faz os drifts. Sai da minha frente. Fica na parede aí.
céu, como é que vai ser isso aqui? Vou ter que digbigaristar aqui o maluco. Ele vai tentar me passar. Jantar, valeu pela conversa. Até a próxima live. Valeu, brother. Tudo bom aí. Garistei na caída. Essa corrida tá no papo. Consegui 3 estrelas, só alegria. Time trial. Ah, time trial, eu vou com esse aqui. Esse aqui é capetinha. Opa! Vai pra pista, rapaz. Ali, ó, foi vacilo. Vacilo bravo, né? Carro que é aquilo. Eu consegui só 2 estrelas só. Quero 3 estrelas.
É, galerinha, vou terminar a live por aqui. Pra mim já deu. Tô cansado, já tô fazendo um monte de cagada, não tá saindo mais nada. Consegui bastante estrela. Tem 225 estrelas pra conseguir aqui. É, falta metade ainda. Mas vai ficando cada vez mais difícil. Aqui no começo, só essa aqui que eu não consegui porque eu não posso usar esse carro aqui. Ele fala que eu tenho que discard, unlock the club level 1. Eu não sei o que significa esse clube level 1. Sei lá. Então é isso aí, valeu. Até a próxima live. Fui.